Nossa, não, vai acabar. Ele tá demorando e o Lúcio vai morrer. Onde é que ele roubou? Me tá malado, me tá malado. Ele me roubou assim, então. Vamos lá, vamos, que isso? Vamos lá. Morre que eu passei, cara. Caralho, sai mal, eu vou morrer, tu puta. Eu vou atacar por dar com esse jogo, cara. Apa tak kau pernah dulu sebut? Ya, Pak. Itu dia sebut.